partiu de uma brincadeira de São João, no terreiro da casa do seu Lindolfo Monteverde, que foi um dos pioneiros na tradição de boi. No dia de São João, aquelas famílias se reuniam ao redor da casa dele, faziam uma fogueira, um boizinho de pano, e brincavam naquele local. Do outro lado da cidade, que é o lado do Caprichoso, que se mantém os redutos até hoje, o Roxid, que é o fundador do Boi Caprichoso, também tinha essa tradição, batizado como Caprichoso e o outro como Garantido, né? E passados anos, essa brincadeira tomou uma dimensão maior quando a igreja, por necessidade de fazer uma quermesse, a igreja do São José Operário, que era o reduto do Garantido, convidou os dois bois para brincar, né, juntos para ganhar fundos para uma construção de uma quadra poliesportiva na área da comunidade da igreja. E isso foi que se iniciou a tradição da disputa dos bois. Né? Então essa festa, ela já tem uma tradição dentro da cultura do povo amazonense e ele tem a busca resgatar a cultura do índio, do branco, do negro, inserido no contexto amazônico. Primeira vez da festa de Parintins, a gente ficou impressionado com a festa de Parintins. É uma festa muito complexa, estava falando com o ministro Juca Ferreira agora. É praticamente uma epopeia, é um negócio épico, é uma ópera amazônica que se faz aqui, com muitos recursos, algo muito complexo, musicalmente muito complexo. A participação da sociedade, da plateia que está ali no público, na arquibancada, é tão impressionante quanto as alegorias e quanto as máquinas que são colocadas. Então, é um espetáculo que o Brasil tem que nacionalizar, a gente precisa fazer com que isso seja difundido, Brasil afora e Brasil para fora, porque é um espetáculo maravilhoso e tenho certeza que traz a força do Norte, traz a força do povo indígena para dentro desse grande espetáculo. Então é algo grandioso e maravilhoso da cultura brasileira. A grande festa de Parintins é o boi, nós estamos aqui no Bumbódromo, é o boi de Parintins, que é uma festa gigantesca, grande e com muito recurso. E eles lançaram uma ideia muito bacana, que é do boi social, ou seja, como reverter uma parte desse recurso para os índios, para os quilombolas, para os grupos que são a base dessas histórias, dessas lendas que são contadas aqui. E hoje a gente está vendo uma ópera popular amazonense grandiosa, né? Então uma experiência assim, incrível, não só política, como estética mesmo, né, que a gente está tendo aqui em Parintins.